Boa tarde, seu Mário. Boa tarde, tudo bom? Vamos levar um dedinho de prosa hoje? Opa, vamos lá. Prosa, prosa é com a gente mesmo. Não atrapalha o seu trabalho conversar e trabalhar? Não. Tem uns que desconcentra, né? Não, tá tranquilo. Isso aqui é coisa que a gente tá acostumado a fazer, então tá dentro do contexto. Tá bom. Tá bom? Você faz de olho fechado, né? Exatamente. Escuta, ô Mário, o que, que é essa canoa aí que você tá fazendo? Chama canoa, isso? Não? É uma canoa que deixa eu matar uma butuca que tá grudando no meu pé aqui. Terrível. Eu soubesse, tinha vindo de calça comprida, viu? É, lá. Agora eu tô pintando uma canoa caiçara, né? De cedro. Uma canoa. Essa canoa é de cedro? É cedro rosa, é. Oh, beleza. Ele é tirado aqui com meus parentes mesmo aqui do Batumirim, né? Os mestres canoeiros. Ainda pode tirar com a devida documentação e pedido, justificativas sim. E tal? Não pode, a gente tira do mesmo jeito, né? O povo tira, né? Porque isso tá dentro da... Da tradição. Tradição, não tem como... Não tem como a gente proibir isso, né? Assim, uh-huh. É, não tem como as pessoas proibirem uma coisa que... Pô, isso aqui é o jeito do milhares povo daqui, anos, né? Se tirar isso, vai virar o quê o pessoal aqui, né? Exatamente. Tanto que tá vindo até canoa de fibra pra tomar conta disso, mas não tem nada a ver com isso. Não é a mesma coisa, né? Não tem nada a ver. A motuca tá dando... A motuca não tá dando... Aí, tá grosso aí, ó. Aí. Olha lá. Aí, uma já foi. Mas a butuca é bom sinal, viu? Não é coisa ruim, não. É bom sinal em que sentido você fala? O inseto ali... Ah, quer dizer que ele tá, existe na natureza, então está mais equilibrado. Razão, exatamente. Se sumir o inseto, a gente vê que alguma coisa está esquisita. Tanto que a formiga, por exemplo, para a gente aqui, a formiga correção, uhum. Quando dá demais, assim, que se de manhã cedo vê aquele papataó, aquele passarinho cantando, é porque o tempo já está ameaçado. Isso é batata. Para chuva? Tempo ruim. Uhum. Isso é batata. Então, se o inseto começa a voroçar muito assim, é tempo ruim. Sinal que vai mudar o tempo. E aí vocês não saem para o mar? Depende, não. Aí não quer dizer que o mar arruina também, ah, né? Não? Não. Ah. Não quer dizer que o mar arruina, mas o tempo dá uma ameaçada. Não que também seja bom estar no mar com tempo ruim. Tempo de sul, por exemplo, né? Então não é muito bom. Ô Mário, então vamos falar seu nome completo, como é? O meu é Mário Ricardo Oliveira, mas eu sou conhecido como Mário Gato. Mário Gato. É. E você é nascido onde, Mário? Eu nasci e criado aqui no bairro Itagualho, no Batuba, no centro. Minha mãe, na verdade, minha mãe aqui do Batumirim, migrou para lá com 9 anos de idade, né? Sua mãe foi buscar trabalho lá? É, não, na verdade, minha mamãe, minha avó morreu de picada de cobra, de jararaca, né? Aqui no Batumirim? Batumirim. E como ela era em 3 irmãos, e ela acabou ficando sozinha, porque meu avô já tinha falecido também há muitos anos, e aí eles... Isso minha mãe conta, né? Meus tios que já se foram também, que era irmão mais velho dela, contaram. E ela acabou indo sendo criada com uma outra família na Praia do Tenório. Ah, foi ser criado por outra família. Outra família caiçara, de pescadores. Ah, e caiçara também. Também caiçara. Né? Isso no tempo que no Itaguá, o Batuba era muito menor. Sim. E o povo da cidade também pescava. Sim, exatamente. Era comum pescadores nas beiras de praia, assim, né? Cada praia dessa aí tinha famílias que moravam, né? Não era caiçara. Essa onda turística que tem hoje, não, né? Não. Não tinha nada disso. Então foi criado lá. Aí voltei minhas raízes, porque na verdade a mamãe aqui, minha avó é do Batumirim. Tinha terra. Tem muita terra aqui ainda. Ainda tem? Tem. Uhum. Que é parque, né? E minha bisavó é da Trindade. Fui descobrir que ela é da Trindade. Daqui da praia do vizinho nosso, que é Paraty, né? Ah, Trindade. Sei. Ela veio de lá. É, minha bisavó veio de lá. Bisavó veio de lá. E aí fui nascido e criado, já faz uns 16, 17 anos que eu tô morando para cá, né? E voltei minhas raízes aqui. Deixa eu perguntar, a data de nascimento sua, qual que é? Eu sou de 17 de maio de 76. 76. É. E por que você voltou para cá faz 16 anos? O que você fazia lá? O que você veio fazer então, aqui? Então, na verdade, eu vim trabalhar no Instituto Menino Mar. O que é isso? O Instituto Menino Mar era uma instituição que levava criança para aprender oficinas, que era daquela Ruta Escobar. E aí eu vim trabalhar em 2001 aqui, mas eu já tinha esse terreno aqui já desde 97, uhum. Né? Que também é gente dos parentes aqui também, né? Família dos Rolim. E aí vim embora pra cá, vi que o Itaguá tava sendo consumido pelo esse crescimento desordenado, né? E Itaguá era isso aqui também, né? A praia era limpíssima, a gente pescava quando era menino lá. E via tudo aquilo, o mangue que a gente brincava, sabe? Os matos que a gente brincava, Praia Vermelha, Praia Grande, era tudo mato, a gente brincava. E aí vi que aquilo foi sendo degradado pela mão do homem. Aí você veio procurar um pouco mais a natureza aqui. É, eu vim buscar minhas raízes aqui, não só familiar, mas como o espaço, né? O habitar, né? Não sei. Ah, aqui nós estamos quanto da praia?
Aqui deve ter um. Daqui da praia uns 8, 10 minutos. 10 Pertinho. minutos, a pé, né? A pé. A pé, pertinho. Pertinho. Você pesca ainda hoje? Faz um tempo que eu não pesco, viu, cara? A minha vontade é imensa de voltar a pescar, mas já faz um bom tempo. Quando eu tive um cerco aqui na Ilha dos Porcos, junto com os camaradas. E aí nós vendemos pro pessoal da Almada e aí eu afastei da pesca. Aí fiquei com minhas canoas, com as minhas redes guardadas aí. Mas peraí, então essa canoa você tá pintando por quê? Pintando pra corrida de canoa, que é um esporte genuinamente batubano, né? Caiçara. E agora sábado vai ter um evento lá no Periquiaçu, que é de Paralimpíada, lá aí vai ter aí as pessoas com deficiência vão participar de umas ações com canoa havaiana, e aí a gente vai levar a nossa canoa caiçara tradicional. Tá, mas esse é uma competição, isso aí é A promovido? corrida em si, Ou é uma que brincadeira esse ano assim? virou um circuito, ela é uma competição. É. Então vem canoas de várias praias, Ubatuba, de Bonete, Enseada, Lázaro, Barra Seca, Periquiaçu, Ubatumirim, Almada. E aí as pessoas se reúnem, na verdade é uma celebração, as pessoas se conhecem. Mas tem alguma coisa a ver com a data religiosa ou não? Então, quando nasceu a primeira corrida em 1967, sim, foi em homenagem à construção da capelinha Nossa Senhora das Dores, né? A prova, a corrida de canoa nasceu justamente por isso, em comemoração à construção, à inauguração da capela, que fez um ano de construída. E até hoje acontece as provas, né? Tanto que tem em Canané, tem em São Sebastião, tem em Paraty, Mas tem aí a se prefeitura expandindo. que promove isso, não? Hoje em dia quem promove é as comunidades junto com a ARCA, que é a Associação de Amigos Remadores Canoa Caiçara, né? O pessoal se sentiu na importância de criar uma associação para organizar melhor isso, junto com o apoio da Fundarte, né, em alguns momentos. E as pessoas vão porque gostam da cultura, de manter a nossa cultura, assim, né? Ô Mário, a gente que tá de fora, a gente ouve falar de Ubatuba, né, na mídia e tal, aparece muito a coisa do turismo, das praias, mas do pescador mesmo, se ouve falar muito pouco. Até porque o próprio pescador hoje, que vivia da pesca, está vivendo do turismo. Porque a pesca mesmo, ela está mais escassa, né? De modo geral, ela está mais escassa e a pressão desse governo aí, que está nos oprimindo aí a A pesca, lei. das leis ambientais foram criadas de forma extremamente sem sentido nenhum, sem um estudo específico com essas comunidades que preservam isso durante séculos, né, desde os nossos ancestrais. Então vieram para cá essa nova proibição de malhas de rede. Então isso aí prejudicou muito a gente, a pesca artesanal mesmo, né? Sei. Que é menos que depreda, né? Menos que. Aqui menos depreda. Exatamente, né? E não é uma pesca predatória em si, né? Tem um conhecimento milenar, né? E a indústria pesqueira está aí acabando com tudo e não é proibida, né? Sei, a lei é em detrimento do pequeno, É né? Sempre. exatamente. Os pequenos têm que trabalhar. É aquilo que a gente estava falando. Eles precisam de empregados. Então eles querem que a gente transforme, largue as nossas canoas para trabalhar no Largue a a independência de ter uma independência, a canoa. liberdade. É, para ser empregado de alguém, né? Exatamente. E você hoje, o que que você faz? Olha, hoje eu trabalho com madeira, né? Carpintaria, marcenaria, eu faço meus móveis, eu faço os instrumentos, o luthier também, faço rabeca, viola. Aqui? Aqui tem minha oficina ali atrás, Ah, então a gente vai ter que dar um pulo nessa oficina já já. tem meus instrumentos e faço de tudo, artesanato, né? Trabalho um pouquinho com obra, enfim, faço de tudo, né? Faz bico e tem o lado do artístico Cuido das também, né? crianças, enquanto a mulher está trabalhando, Vocês enfim. têm quantos filhos? Tem dois, tem a Maria e o Joaquim. Dois. Criançada muito bacana. E a sua vida, Mário, assim, o que que ela teve assim de influência da cultura caiçara? Como é que você vê a cultura caiçara na sua vida? Primeiro que ela já está dentro, né, do contexto da história da família. Isso já vem de família, já, né? Isso já está. É uma coisa espontânea, uma coisa natural, né? Do meu avô, bisavô, dos meus tios avôs que tocavam violo, tocavam nas folias de divinos, folias de reis, né? Nos batepé, que era o Você fandango. lembra de folia Lembro. do Divino aqui? Eu toco, a gente tem ainda, né? Você faz parte de Eu um grupo? faço parte da folia do Divino Espírito Santo. Depois nós vamos falar dessa parte aí. Sim. Então, meu universo foi esse, né? E fui criado nesse meio. Então, a gente nunca esqueceu. É claro que nos anos 80 chegaram ao modismo, né? Assim, jovem na minha época,
ouvia rock, surfava, pegava onda, e eu fiz muito isso. Asfaltou a estrada, né? É, a estrada em 74, mas eu não tinha nem nascido ainda, mas assim, nos anos 80 eu peguei já o começo desse modismo, né, que não pertencia à nossa cultura, mas nunca, por outro lado, nunca deixei a minha cultura assim, se afastar da minha vida. E o lado da alimentação? Você aprendeu, ainda faz algumas coisas que eram da comida, por exemplo, da sua avó, da sua... Sim, tem bastante. O azul marinho é um, por exemplo, peixe cozido com banana verde, né? Mas você faz isso sempre ou de vez em quando? De vez em quando. De vez em quando. De vez em quando. Até porque eu não estou pescando mais. Quando eu estava na atividade da pesca, isso aí era quase todos os dias. Mas como a gente não está mais tão pouco afastado, a gente come uma vez ou outra, come o azul marinho. E a farinha de mandioca? Também. Faz parte do seu cardápio? Faz parte, faz. Banana tanto verde? Que, todo. Tanto que a farinha de mandioca é daqui da região, aqui em Mendoza. Como é que ele chama aquele senhor, seu Jô? Que faz farinha? É. Ah, no Batumirim tem várias famílias. Tem a família do Francisquinho, tem a família do Jandão. Jandão, é. É, Dona Maria Branca, que é parente da gente lá. Tem vários que fazem tem ainda. Tem muita família que produz ainda de forma artesanal ainda a farinha, né? Que planta e planta, tem a sua processa. Roça, é. E faz todo o processo da farinha, que é uma técnica muito antiga também, né? Legal. E bom, você está pintando o barco aí, né? Eu não, vai, eu não quero te atrapalhar muito, porque não, você parou de pintar, vai secar essa tinta aí nas mamão, cara. E esse barco sai como daqui? Vem... Essa canoa aqui a gente põe numa carretinha, né? É canoa, né? É. Ah, ali tem. Põe numa carretinha, ali tem outras canoas, você vê para pintar, umas para arrumar, né? Aham. E a gente leva para a praia, lá a gente tem um rancho, deixa lá e o barco vem buscar para levar para essas provas aí, né? Pra... Tá. Para os eventos e a gente é tudo no prazo. E como é que você remenda ela quando tem algum buraco? Então, aí a gente faz, corta, né? Tá, por exemplo, tá podre essa parte aqui, por exemplo, aqui. Você vai até a parte boa daí, né? Tá podre, por exemplo, aqui, a gente corta, né, com formão direitinho, com serrota, enfim, ou com motosserra. Uhum. Que, e aí, pega um pedaço de madeira boa, risca direitinho o tamanho, cola Araltec, uma cola... Ah, Araltec, já é moderno então agora. E bate, cola, vem com enxoada, acabamento, lixa, fica assim. Fica assim. Mas antigamente, você lembra do povo falar como eles faziam remendo? Ou fazia outra canoa? Como que era? Não, canoa naquele tempo não era qualquer um que tinha, porque era tinha uns mestres, tinha mais mestres canoeiro, e era um objeto caro, as pessoas, era caro. Não era qualquer um que tinha canoa, mas tinha. É. E tanto que o pessoal tinha muito zelo. Tem canoa em Ubatuba hoje tem 60, 70, 80 anos. Então eles não deixavam apodrecer. É, tinha muito zelo, porque era muito comum ter muito rancho na beira de praia. Então usava, já guardava no rancho, entende? Cobertinho, para não tomar sol, né? É, então, mas era isso. E arrumava às vezes com piche. Era piche, né? Arrumava com piche. Era isso que eu pensei que você ia me falar, que arrumava com piche. É, e era assim que era, né? E eu hoje, eu tenho muito zelo, assim, não estou pescando, mas eu tenho minhas canoas, eu gosto. Você guarda ela onde? Guardo. Essa, daí? Essa aqui a gente vai levar pro rancho. Mas onde que ela estava antes de vir para cá? Ela estava lá na praia. Ah, estava na praia. Pra cá, cobertinha no rancho. Tá coberto. A gente está dando uma tinta aqui para deslizar melhor, né? Que é sempre bom cuidar da canoa, ter zelo, cuidar sempre, pintar, lixar. Mas ela desliza melhor quando tá pintadinha, é isso? Desliza, fica mais, o fundo fica mais... Que interessante, né? É. Pequenas saliências, reentrâncias, elas interferem. É, e canoa é uma embarcação muito antiga, né? E se usava muito pano de vela nela também, viu? Essas canoas tinham pano de vela, viu? Para ir mais para dentro do mar, é isso? É, o povo navegava muito no pano, né? Aham. Uhum. É, não era só no remo, era no pano também. Hoje não tem mais nenhuma com pano? Ninguém usa mais, até porque tem motor, as canoas né? são trocadas por lanchinha de alumínio, né? É verdade. É uma judiação. Quem tem canoa tem, porque também não é barato uma canoa, né? Uma canoa dessa aqui custa no mínimo 10 mil. Então, uma canoa dessa, você já acompanhou tirar o pau da... Já? Já. Eu faço cara, também canoa. Eu tenho a maior curiosidade de saber isso. Eu acho que deve ser quase que um ritual, né? É, tem todo um processo, tem todo um conhecimento. A escolha da árvore, escolha, né? A lua. A lua. Né? Não é só... Tem todo um processo... Conta o que que você viu. Por exemplo, assim, ela tem que ter uma parte reta, né? É, a canoa, se ela for... A madeira for mais retinha possível, melhor o corte, né? Melhor.
É claro que sempre tem algum defeito. Se olhar do lado, aí tem um defeitinho aí no bordo aí que é comum. Ah, esse aqui? A madeira, eu ia te perguntar se isso fazia parte da, tipo, da aerodinâmica dela, não sei só como que é um fala. Tronco só esculpido, né? É um corpo só, né? É, um tronco só esculpido. Tronco só. De cedro. Esse é cedro. E cedro é a madeira que é mais cobiçada para canoa. Aqui, porque ela é leve e aceita bem o... Sim. E durável, né? Durável, para trabalhar melhor. Aceita a ferramenta, não tem aquelas fibras que fica atrapalhando, né? Delícia trabalhar. Tanto que é uma madeira cobiçada para móvel, para tudo, né? Aqui você viu tirar do mato. Como vocês tiraram? Arrastando com gente, com boi? A gente fala puxado de canoa, né? Antigamente se puxava até... De primeiro se puxava até com... Com corrente? Não, com cavalo... Né? Uhum. Ou juntava bastante gente, né? Porque na verdade as pessoas faziam uma festa na puxada de canoa. Tanto que o fandango, que é os bailes que tinham, era justamente para isso. O fandango era o. Para comemorar. Era para celebrar a puxada de canoa. Então era o resultado coletivo, as pessoas pagavam com fandango. Ah, pagava com fandango. Pagava com fandango. Vamos explicar o que é fandango? Porque fandango é um nome que acho que pelo Brasil afora ele tem diversos significados, né? É, tem um fandango caiçara, tem um fandango lagoano, tem um fandango gaúcho. Então, o daqui, que é? Tem um fandango, aqui é o fandango caiçara, que vai desde aqui de Paraty, né? Da Ilha Grande, Bahia de Ilha Grande, que vai até ali comecinho de Santa Catarina. Ah, e é mais ou menos o mesmo? É o mesmo, praticamente, tanto que tem uns encontros nacionais de fandango. É mesmo? Que acontece em Paranaguá, na Ilha dos Valadares, Guaraqueçaba, Iguape, Cananéia, Peruíbe, Ubatuba e Paraty. Então, me fala o que é fandango, porque eu não sei também. O fandango ele é uma manifestação... A coisa técnica mesmo, sim, né? Que está associado ao modo de vida das populações caiçara, né? Fandango caiçara. E ele é o resultado do trabalho coletivo, como eu estava falando, e ele tem origem europeia, portuguesa. O nome mesmo? É. E aí a formação do fandango, ele é rufado, palmeado, como era falado, né? O que, que é rufado? Vai, papai. Rufado é sapateado, tamanco feito de madeira. Aí você dançava, naquele tempo era muito comum ter as casas de assoalho de madeira ou de chão batido, e onde aconteciam os bailes. Então se dançava o sapateado, o chiba, ou o cachorro do mato, como era chamado também. E aí a turma dançava. O chiba era um jeito de dançar o fandango, é isso? É, era uma coreografia. Uma coreografia. Bem complexa, assim, para quem não está acostumado, e é bonito. E é através do tamanco, assim, né? E é sapateado. E os homens sapateiam, a base da viola, da rabeca, do pandeiro, né? Peraí, e os homens dançavam com as mulheres? Ou... Sim, dançavam homens e mulheres. Numa roda? É uma roda? Isso. Então eram danças de roda, né? Uhum. Aí tinha anuzinho, marrafa, chiba, cana verde, canoa. Então cada dança dessa aqui tinha um jeito de dançar. Tá, tinha um jeito de dançar. E os versos eram improvisados, não? Sim, tinha muito improviso também. Tinha aqueles que eram fixos e em cima desses fixos se improvisava? Muito improviso acontecia. Quer dizer, ainda se improvisa? Porque se dança ainda, né? O fandango, chiba. A gente sempre faz essas brincadeiras de desafio, né? Mas ainda é dentro de um contexto de celebração de alguma atividade coletiva ou não? Hoje a gente tá retomando isso de novo, porque no passado, como isso era comum, né? A gente não, a cultura caiçara é o que... Não tinha outro tipo de cultura, né? Depois da chegada de Rio Santos. Mas assim, a gente está trazendo de novo, recuperando de novo, fortalecendo isso nas roças, nas casas de novo, né? Que a ideia é essa, trazer de novo, né? Mas quem está fazendo isso? Os tocadores de fandango, né? Vocês estão se conversando, se organizando? Tem bastante. Nós temos em Ubatuba 4 grupos de fandango hoje. 4 grupos? É. Desde os mais velhos, mestres de 70, 80, 80 e poucos anos, até os de 20, 25 anos. Tem os mais novos, ali no Itaguá tem o Jairo, o Robinho. O Jairo que é neto do João Alegre. João Alegre foi um dos que praticamente, né... O Renato Teixeira teve influência, assim, né, de aprendizado, assim. É que o Renato Teixeira é de Taubaté, né? Não, ele é daqui de Ubatuba, ele foi embora para Taubaté. É mesmo? É, na verdade ele nasceu em Santos, mas a família é de Ubatuba, depois ele foi para Taubaté. Ah. Não, ele não é de lá, não. Tá. Ele é caiçara mesmo. O irmão dele mora na Almada aqui, sempre tá aí. Olha que interessante. É. Mas e você, essa parte que você falou que faz instrumento, você faz ou toca também? Eu faço e toco. Faz e toca? É. Eu faço e toco. Mas você já tocava desde criança? Não. Como é que foi essa coisa? Eu tive isso aí depois. Desde criança eu acompanhava, né? Isso era comum, né? Nas casas do meu avô, enfim. Mas eu fui lidar com isso
Já faz uns 20 anos, 20 e poucos anos. Um pouquinho antes de vir para cá, né? É, porque foi quando eu comecei a me sentir obrigado a aprender. Por exemplo, o último tocador e fazedor de rabeca era o seu Ricardo aqui do Batumirim. Ah, porque você sentiu que estava indo embora a técnica, exatamente, né? Aí fui, teve uma oficina com ele, aí fui trabalhar com ele no Menino Mar, né? Tá. E aí eu acabei aprendendo sem querer, assim, porque ele já estava com uma vista meio ruim, ele precisava saber das medidas, ele me chamava, ah, mede aqui para mim, aí naturalmente fui aprendendo com ele. Uhum. Né? E tocar daí, como é que foi? Aí tocar foi com o tempo, fui olhando, fui participando de um dos eventos, né? E aí fui participando. Tá, mas você teve algum professor, não? Que sentou junto com você? Não, nada. Não tinha professor, naquele tempo o povo não aprendia com professor. Aprendi olhando, porque era a única coisa que tinha. Você aprendia a se divertir junto com o povo e aprendendo. Não tinha esse negócio de professor, né? Então você foi do jeito antigo. É, então. E você participa hoje de um dos grupos, é isso? Ou... Eu tenho um grupo mais antigo, eu toco com um grupo mais antigo, que é o grupo de Fandango Caiçara de Ubatuba, né? Tem nome? Tem, vai Fandango. Fazer 15 anos o ano que vem. Uhum. É. Mas então, esses grupos são grupos assim que... É, acabaram e depois ressurgiram? Como é que foi? Não, esses grupos que estão hoje aí são grupos que, na verdade... Tá numa linha da tradição. Eles foram pessoas que passaram pelo Fandango Caiçara, que é o grupo nosso, que é o mais antigo, né? Ah. Que acabaram se desvinculando e montando um outro eu grupo. Eu sei, mas o de vocês que você falou que tem... Quantos anos você falou mesmo? 15 anos. 15 anos, então. E não tinha um outro que era anterior ao de vocês? Não, não, porque não existia esse negócio de grupo, ah, entende? Naquele tempo não, eram tocadores de pra de férias. Se juntavam e... Ah, vamos... vai ter um baile a cada fulano e tal. Aí ia todo mundo pra lá, era uma coisa de roça, entende? Sei, chamava era uma isso. Uma celebração, não tinha... E o grupo, na verdade, foi pra divulgar, expandir, para as pessoas conhecerem. Tanto que deu certo, né? As pessoas, o Fandango, ele cresceu muito. Aqui em Ubatuba tem muita gente procurando a participar do Fandango, enfim, tem uns bailes que a gente faz, né? Gente de fora também. Muita gente, então tá tomando uma proporção interessante, assim, também de forma muito espontânea, assim, né? Sem aquele negócio da oficina, de pegar pelo pescoço, as pessoas estão se envolvendo. Inclusive, o mais importante são os caiçaras mesmo, que estão se envolvendo de novo, né? Então isso é muito interessante. Tem ajuda de prefeitura, alguma instituição? Em algum momento tem. Transporte, alimentação... Sim, em algum momento tem, sim. Local, essas sim, coisas. A Fundarte, né? uma instituição que apoia a gente, né, em alguns momentos. Transporte para ir nos encontros lá no Cananéia, por exemplo, lá para o lado de lá do sul do São Paulo, do norte do Paraná, enfim. Tá, mas não é eles que vêm aqui cutucar vocês? É vocês que estão se organizando? É, a gente se organiza, vai isso lá. Isso é muito legal, né? A gente até pretende até ficar um pouco desvinculado, assim, nunca descartar apoio ajuda do setor público, mas assim também... Não se amarrar, né, nele. Ficar, porque é muito humilhante, a gente fica pedindo as coisas, então a gente está começando através de projetos, né? Uhum. O Fandango foi reconhecido agora como patrimônio imaterial pelo IFAM. Uhum. Então nós ganhamos prêmios, enfim, a gente vai guardando esse dinheiro para fazer os bailes, para... E a gente vai se virando, vai se organizando. Você sabe o que eu acho mais saudável, assim, desse jeito? Não, porque a manifestação, ela acontece quando ela tem um sentido para as pessoas que estão fazendo, que não seja de esmola, de apresentação em eventos e tal, mas não, ela faz parte da vida da pessoa, claro, né? Claro, a gente também não tem que se acomodar e ficar esperando as coisas acontecer, não. Legal. A gente tem que ir para cima mesmo, já que a gente acredita que as coisas acontecem assim, dessa forma, então vamos para cima e... Né? Tem a demanda, né? Vamos. Exato. As pessoas estão com boa vontade, estão com... Então vamos lá. O Mário, voltando para essa peça, eu acho impressionante, né? Uma árvore de cedro dessa, ela tem que ter pelo menos o diâmetro de metro e pouco, né? Por aí. Porque ela é... Uma árvore que tira duas canoas, uma árvore de 15, 20 metros, às vezes, dependendo do tamanho, né? Aham. Uhum. É uma árvore muito antiga. Essa aí, você sabe a história dessa, não? Não, dessa aqui não. Só sei que eu comprei de um camarada lá da Tabatinga, um pescador lá. E daí foi tirado aqui no Batumirim também. Foi meus primos que tirou essa canoa aqui. E o cedro é uma árvore que nasce muito em grota de pedra. E aí ele cai. Ah. Entende? Ele nasce muito em grota de pedra, assim. Aí ele vai abracando, aí chega um tempo que ele não aguenta mais e... Aí ele cai. Aí o pessoal tira a canoa. Fica até mais fácil, né? É, já tá fica mais fácil, tá no chão, né? É.
E como é que abre, você viu? É com machado, motosserra? Então, antigamente, tinha as canoas de voga que chegavam a 14, 15 metros de comprido. Ela tinha até 1,60 m de boca. 14, 15 metros? Meu, essa aqui tem quanto? Essa aqui tem 6. E aí tinha 1,60 m de boca. Meu! Aí ela era tirada no machado, né? Tirava no traçador o corte, traçador, né? Traçador, é. Aí no machado ia picando, quando ele era um tronco muito grande, eu usava a técnica dos antigos mesmo. Picava no machado e tacava fogo. Ah, esse eu já tirava ouvi falar. Carvão. Uhum. E aí com o tempo, aí os tempos foram passando, né? Eu tinha um enxó também, que é uma ferramentinha de fazer canoa assim. Aquela dobra, isso, curvadinha, isso, né? Isso, um enxó. E naquele tempo era enxó e machado, não tinha outro meio. E agora com a chegada da motosserra ficou tudo mais prático, né? Agora eu tenho uma curiosidade, por exemplo, para dar o acabamento. Existia lixa já? Você acredita que o pessoal lixava até com lixa de couro de peixe? De cação? Que usava? Que tem uma superfície que é exatamente, como uma lixa. É o couro do cação, do tubarão, né? Então, isso que eu acho interessante. Como que assim, se fazia, né? Porque a gente depende de comprar no depósito, comprar na cidade. Mas na natureza aí tem as coisas. E né? Às vezes também o acabamento, dependendo do bom fazedor de canoa. Mas o capricho dele, né? Era no enxó, ele tirava todos os. Deixava a canoa. Não ficava lisinha, igual você tá vendo aqui. É. Mas ficava assim. Inclusive aquela canoinha minha de ingá que tá ali, ela, você vê as marcas do enxó dela. Você vê a marca. Assim, né? Ingá? É madeira de ingazeiro. É. Ele é um ingá, duas de ingá, essa é cedro rosa, tem uma de urucurana ali. E tem uma de calbi lá na praia. Peraí, mas pra que tanta canoa, Mário? Então, porque na verdade, quando eu trabalhava na pesca, no cerco. É. Se você pegar uma canoa desse tamanho, você largar a rede de camarão, é um absurdo. Não dá então pra lidar sozinho. Você tem que ter uma pra cada finalidade. E aquela menorzinha já era pra rede de camarão. E aquela maior pra rede, pra largar a rede na costeira, de tremalho, essas coisas. Ah. Então... É, entendi você já. Entendeu? Mas agora, então... cerco precisa de duas canoas. De 6 metros até mais. Hoje em dia, antigamente, usava até maior. Inclusive aquela que tá ali, que tem 7 metros. Então, se precisar, tem que precisar de duas canoas grandes. Então tem essa e a outra ali. Então eu acabei ficando com as canoas. Tá, mas então se você está cuidando delas, eu acho que não é só para corrida. Eu acho que você não, falou que eu quer gosto, voltar, né? Eu sou apaixonado por canoa e meu filho também, Joaquim, nossa. Quantos anos ele tem? Tem 2 anos e meio. 2 anos e meio? Participa das corridas, ele tá sempre. Tem uma canoinha que eu fiz para ele pequenininha, é o brinquedo dele. Ele dorme com a canoa. Dorme com a canoa. Enquanto que a irmã dorme com a boneca, ele dorme com a canoa. Impressionante. Que legal. Mas assim, é isso. Sua esposa, onde você encontrou ela? Esposa é gente aqui do sertão do Batumirim também, Caissara. Caissara. E conheci ela num baile de fandango. Uhum. Lá no Plumirim. Que é o mais comum do pessoal da roça, né? Encontrar numa festa, num baile. Na casa da tia Cida que você vai entrevistar ela amanhã. Uhum. Foi na casa dela. E a sua esposa faz o quê? Ela é professora de educação física, mas ela não exerce... A profissão como professor. Ela trabalha no observatório da Fiocruz, em Paraty. Ela trabalha em Paraty? Trabalha. Ela vai todo dia e volta? Quase todos os dias. Não é? Às vezes trabalha em casa, trabalha aqui na cidade. Como é um movimento social, que é o Fórum de Comunidades Tradicionais, que é um movimento social que desde Angra, Paraty, Ubatuba, das três povos, que é o Caiçara, o Quilombo e o Índio, né? Uhum. Caiçara, Quilombola e Indígena. Que é um movimento de ação mesmo. Então ela está sempre nessa região. Sempre aqui, a gente está sempre envolvido com os quilombolas, com os índios. Tudo que tem a relação com a cultura tradicional desses povos, a gente está envolvido. E lutando mesmo, assim, não está fácil não. É. Tá. Mas está feio, a gente está aí. Mas legal. É isso, a gente... Depois a gente vê um pouquinho a rabeca ali, tocar uma violinha. Isso, vai ter, termina aí. Aqui termina a gente, sua tinta, pelo menos, né? É, aí a gente... Daí a gente vai mostrar a parte musical que me encanta. É, tem as folias do Divino, tem muitas fotos aí, viu, de folia, tem gravações antigas aí, enfim. Mas eu gosto de canoa, viu, meu? Olha. Deu pra perceber. Sou apaixonado por canoa, tá dentro da minha tradição, meu avô fazia canoa. Teu avô fazia? Fazia muita canoa. Fiz muita canoa. Você sabe com que eles pintavam quando talvez... Olha, a primeira coisa era piche. Piche. É, as tintas foram aparecendo no meados dos anos 40. Você chegou a estudar essas coisas, é isso? Por isso não, que você sabe com... Não, é muita conversa com o pessoal antigo. O pessoal vai falando. Aí eu vou guardando todo esse conhecimento. Depois eu vou falar da rabeca pra você ver como é que eles faziam.
Não tinha cola, não tinha nada. Pois é. Muito é. Interessante. É encaixe? Era encaixe? Não. Não? Era tirado no sumbaré. Eu tenho um sumbaré ali, que é uma planta, tirava cola. Então era uma... O quê? Tirava cola de uma planta? É, da planta, é sumbaré. É uma orquídea, né? É uma orquídea? É uma orquídea. Que legal. Eu sou apaixonado em orquídea, tem demais, hein? Mas era assim, cara, era... Esse era meio de vida, era índio mesmo, o Caiçara foi índio mesmo. Uhum. Caiçara foi índio, tudo o seu modo de vida é herança indígena, conhecimento dele. E de plantas de remédio, você chegou a ver alguma coisa ou não? Ah, conheço algumas aí. Tem algumas aí no seu jardim? A minha mãe conhece muito, minha mãe foi criada assim, mamãe, né? Você ouviu falar de benzedor, gente que reza? Tem. Aqui ainda tem? Ainda tem. Ah, eu queria conhecer algum. De primeiro tinha mais, né? Mas aqui no Itaguá tem a Dona Maria, que beleza, a Tia Celeste. É, tem bastante gente. Eu quero encontrar essas pessoas. Pra mim, elas são tão fantásticas, as mulheres. Nossa. Você nasceu de parteira ou não? Não. Ah, porque você já estava na cidade, né? É, já tinha pra cidade. Nasci lá, né? Minha mãe já morava lá. E aí eu acabei... Mas minha mãe fez parto. Minha mãe fez muito pra mim. Como? A sua mãe ajudou em parto? Minha mãe fez parto já, né? Minha mãe fez. Mas ela era parteira, era chamada parteira ou não? Minha mãe foi enfermeira. Ah. 30 e poucos anos. Ela se formou, estudou pra isso? Não. Informal. Na época, ela e a Madalena, né? Naquele tempo não tinha essa formação, né? Aham. Uhum. Era conhecimento mesmo, assim. É da prática, né? Da prática, né? E tanto que, nossa, ajudou muita gente. Tem uma... Entra no site da Fundarte, tem um vídeo, põe lá azumarinho com a história, tem a minha mãe ensinando a fazer o verdadeiro azumarinho. Ah, é? É, tanto que uma vez aqui teve uma mulher que ganhou aquele Masterchef. Sei. Teve que ir em casa aqui pra pegar aprender a receita original. Aí vem com uma equipe aí, montaram, era de um programa da Discovery que chamava Sabores do Brasil. Uhum. E aí indicaram a mamãe, aí trouxe a mamãe aí, né, que usa muito esse coentro aqui, né? Aquele coentrão, né? É, do mato, né? Ah, tem aí. O seu fica aí, né? É. Ele dá sozinho aqui, é, né? É mato, é nativo, né? Como é que você chama esse coentro? Chama de coentro gordo. Coentro gordo. É, coentro do mato. Cada um chama de um jeitinho, né? Já vi tantos nomes. Coentro indiano, coentrão. Ah, você falou que trouxe a mãe aqui. Então você tem fogão a lenha? Você tem algum... fogão a lenha aí. Ah, é? Tem. Que legal. A gente usa, hein? Que faz uma bebida típica nossa, que é a consertada, né? Ah, essa consertada eu já ouvi falar. É, que lá em Santa Catarina também eles fazem lá. Ah, tem em Santa Catarina? No Bonete de Ilhabela também. Eu já fui no Bonete ali do... Lagoinha, será que é? Bonete do Batuba aí, né? É, como é que... É, Lagoinha, né? É Lagoinha, né? Então, lá tem um cara, um senhor... Que senhor? Deve ter minha idade, sim. Que ele faz folia de reis, uma folia que era com duas, três pessoas só. E tinha o Dito. Tinha... Você acha que é Dito o nome dele, né? O Dito, irmão do Jacá, afinal do Jacá. E daí diz que fazia essa, ele fazia peregrinação, né, pelas casas e depois tomava consertada. É, consertada todo baile tinha. O que é consertada? Consertada é uma bebida onde o povo usava, fazia para os bailes, né? Misturava casca de laranjas seca no fumeiro, capim cheiroso, cravo, canela, cachaça de alambique e melado de cana. E o que é o capim cheiroso? Capim cheiroso é... A gente conhece capim cheiroso. Esse erva cidreira? É, essa erva cidreira. Ah, chama de capim cheiroso. É, a gente chama de capim cheiroso, é. Essa é a consertada. É, mas tem que ferver isso aí, não? Tem. Ferve? É pão, tem todo um processo de... Não é... E agora a gente tá fazendo uma de jiçara, né? Conhece a jiçara, né? Conheço, aqui da... O palmito e aquele... É, agora a gente tá fazendo... Tem um açaizinho também, né? É, a gente tá fazendo de jiçara. Mas como assim? Com o que vocês usam da jussara para fazer? O coquinho dela, né? A polpa do coco, né? Ah, a polpa do coco? É. Não é aquele negócio cor de vermelho, não, bordô, não, né? Roxo. É polpa, aquilo lá é polpa. É, eu acho que a polpa é o que tem dentro, é um coco, né? Não, não é a polpa, é o que do lado de fora. É pro lado de fora? É. Ah, então vocês fazem com aquele líquido roxo. É, exatamente. A gente produz muito a polpa de jussara hoje, né? Aqui tá tendo produção disso já? Tem, Sertão do Baculino tem muito. As famílias produzem muito. Vocês chamam de açaí aquilo mesmo? Não, é jiçara. Açaí é diferente, né? É diferente. Açaí é diferente. Mas a polpa no resultado final é mais ou menos o mesmo, né?
É, lembra, ele é muito mais nutritivo, né? O Jussara é mais nutritivo? É bem mais. Caramba, eu não sabia não. Ele é mais forte. Aham. Isso se encontra no comércio para vender já aqui em algum lugar? Não, se encontra nas aqui nas famílias. Nas casas das pessoas? É, tem a cozinha comunitária. Inclusive, agora semana passada teve o Globo Rural, fez uma matéria sobre a Jussara. É muito legal aí das famílias. Olha, que interessante. Teve lá a matéria bem bacana. Então tá fazendo uma bebida a partir disso. É fermentada? É, a gente ferve. Mas bota algum açúcar, será? Não. Vai açúcar, vai. Ah, vai açúcar, né? Vai. Mas de primeira é melada, né? Sim. De primeira é melada, agora... E ela fica transparente assim? Não. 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 Depois você vai ver o jeito que ela fica. Estrago. Não sei se... Ah, tem aqui. Você tem feito? Tem, nós fizemos bastante aí. Fizemos todo ano. A gente faz que a gente vende, né? Ah, você faz aqui na sua casa? Eu faço. E ela fermenta natural ou precisa adicionar algum fermento? Não, não. Ela... A gente faz com a polpa a gente vai... A gente vai fervendo no fogão a lenha, né? Deixa ela 2 horas fervendo. Uhum. Então tem todo um processo de... Tá, mas aí você tem que deixar fermentar uma hora, né? Não, não. É, a gente mistura a cachaça e alambique já. Ah, né? Tá. Então você mistura a cachaça. A gente já faz o preparo, né? Entendi. Tá, eu pensei que fosse uma coisa que era fermentada como a pinga mesmo. Não, não. Como não a cachaça. Aqui em Ubatuba já se produziu muita cachaça, eu não produzo mais não. Escuta, esse seu jeito de falar, a gente estava comentando, né? Eu já escutei um sotaque muito parecido lá no litoral de Santa Catarina. É. Lá é um pouco mais carregado, mas é bem parecido, né? Quem não conhece pode achar que você era de lá. Já falaram isso aí, já. Já falaram? Já, já. É o que a gente fala mesmo, né? Tem uns antigos. Na verdade, tá se perdendo isso, né? Esse jeito de falar. Essa chegada da influência de cultura paulista aí mudou muito, né? Você fala o caipira da roça? Não, não, de capital mesmo, né? Ah, da capital. É, hoje em dia a molecada não tem mais essa... O orgulho de falar caipira. De falar, fala que nem paulista mesmo, né? Da capital, né? Esse quer falar igual o da capital, isso, né? Isso aí é fogo, né? Escuta aí, e as palavras que vocês falam assim, você tem alguma palavra com... Ah, tem bastante. Arrelar é uma delas. Arrelar, quando o povo falar, acontecia alguma coisa assim, o povo fala, arrelar, que é aquela coisa assim, de dó, né? Tá. Arrelar. Ah, menino, tá tudo escalabreado. Escalabreado, tudo machucado. Uhum. Ah. Aí tu olhava assim, olha só, você solta muito mangão. Mangão? É, tá muito devagar. Ah, devagar. É. Então tinha esse monte de palavras que é do português arcaico mesmo, né? Tem muito. Vovó falava, matasse peixe, viestes aonde? Vovó falava, os antigos falavam, e usava muito R, remo, rato, né? Que hoje não se usa mais. Uhum. Então, mas tem muita palavra. Olha, então, o pessoal de Portugal assiste também meus vídeos. É. De certo eles vão comentar isso aí. É, tem muita coisa, né? Você tem internet aí, não? Eu tô sem aí, cara. Na verdade... Que aqui tem um sinal bom, né? Eu já vi de pra celular mesmo, né? Tem uma torre na frente aí da Vila. O sinal da Claro também tá bem forte. Então, daí você... Ah, também. É, se você se interessar, daí você olha os comentários lá pra responder. Porque pô, legal, isso aí, vai ter coisa que você que vai saber, e eu não vou saber responder. E tem uma dança antiga nossa que é a Serra Baile. É. Que a Kiusa foi, a Kiusa Sete, que era uma das maiores estudiosas da cultura caiçara, junto com o Diegues também, que é um camarada que eu respeito muito, né? Ela foi morar em Portugal, acho que no final dos anos 70, 80. Serra Baile. Serra Baile. E aí ela descobriu lá que era uma dança muito antiga, na região dos Açores, se eu não me engano, que na verdade era em Serra Baile. Era a última era dança pra acabar. Do baile, do amanhecer o dia. E como é que é essa Serra Baile aqui? Então, a dança em si a gente não sabe como que é mais, cara. Mas o ritmo segundo, sabe? Tem uma... Mas segundo os antigos era um baile normal, assim, como se fosse um forró, né, sabe, nordestino. Assim. Mas será que era mais rápido assim, porque ia acabar mesmo, então... Não, não era mais rápido não. Não. Não, ele é valsado, né? Valsado. É uma coisa mais... É diferente do... Uma coisa bem puxada do... Daquelas danças mesmo medieval, assim, sabe? Sei. Interessante, sabe? Tem como você me apresentar esse som depois, não? Eu tinha uma gravação do... Ou você consegue cantar, não?
consigo. É, quer cantar? Pode ser agora. Então, a gente tem um Chico Alves, que era um caiçara que morava na Praia Enseada. Ele cantava, que era assim... como é que é? Eu fui aquele que andei, eu fui aquele que andei 60 léguas num dia, 60 léguas num dia. Só pra ver sobre ganhava, só pra ver sobre ganhava, tristeza por alegria, tristeza por alegria. Trabalhando de Ubatuba, de Santo Sebastião, vou comprar um cuí de barro pra fazer o meu buião. Santo Antônio de Lisboa, Santo Antônio de Lisboa, foi cerrado com serrote, foi cerrado com serrote. Mulher tem força na língua, mulher tem força na língua, quem nem boi tem no cangote, quem nem boi tem no cangote. Trabalhar de Ubatuba, de Santo Sebastião, vou comprar um cuí de barro pra fazer o meu buião. Essa aí, essa, olha. Que legal. Eu senti alguma coisa nordestina aí, não é não? É muito antigo isso aí. É. É muito antigo, né? Aqui que é a sua casa, então? É, só que tá meio abandonada aí. Como? Você não mora aqui? Eu moro, mas a gente fica mais rodando por aí abaixo do que fica em casa, né? Como rodando? Pra... a gente sempre, raramente, tá ficando aqui, né? A gente tá mais pra cidade, né? As corridas de canoa, enfim. Mas aí você posa lá, onde? Posa na mãe lá? Às vezes posa na casa da mamãe. É. É, aqui tem uma outra canoa, aqui é Urucurana. Urucurana. É. Cobertinha também para proteger. Tá. Eu vou lixar, vou tocar esse banco. E o garrafão você usa para alguma coisa? A gente faz, toma cachaça. As cachaças que a gente toma, fica os garrafões tudo aí. Jura? É? Opa! E os preparos que a gente faz também, né? Coloca aí dentro. Ah, os preparos é a consertada e a bebida da... Você fala Jissara. Jissara, né? Os antigos caiçara falavam Jissara. Falavam Jussara, não. É, Jussara é... Chegaram essa onda de Jussara, não sei da onde. Jussara é os paulistanos que falam, né? Chegou essa onda de Jussara aí. Aí o povo acaba também falando Jussara, né? O povo daqui, né? Acaba, ah, Jussara, Jussara, acaba... Como é que chama aquela comida que o pessoal come? É farinha com água. Sopa d'água. É, sopa d'água? É. Mas tem um outro nome também. Eu conheço como sopa d'água. A gente comia aqui é com sopa d'água. Peixe, com peixe frito, peixe assado, na brasa. Uhum. Fazia aquela sopa d'água, né? E a gente comia. Legal. Eu comi muito. Aqui, esse aqui é do Joaquim que eu fiz pra ele brincar. O brinquedo do Joaquim. Sabe que o primeiro brinquedo que eu tive foi uma canoinha que meu avô fez. Ah, é? É, esse aqui eu fiz pro Joaquim. Que lindinho. É, na verdade eu fiz pra Maria Flor. Aí o Joaquim já tomou posse. Como é que chama? Ah, você fez... Chama Maria Flor. É, fiz pra minha menina, Maria Flor. Mas o Joaquim que quis. E é isso que ele dorme com essa canoa? Dorme. Eita. Ele agarra com ela e dorme com ela. Você fez do que madeira? Você canela. Lembra? Canela. É. Essas canelas comuns, né? Tem vários tipos de canela, não tem? Tem. Canela branca em tudo aqui. Tem canela sassafrás na mata aí? Tem, tem. Mas aquela sassafrás. Verdadeira mesmo, aquela que... Sassafrás. A gente tem aquela cachaça. Eu moro aqui, que é o ranchinho que eu trabalho, tá meio cheio de bagunça, mas... Esses são os instrumentos que eu tô terminando. Uma viola caiçara, de cedro. Viola caiçara. É, preciso terminar. Quantas cordas que tem? Na verdade, as nossas violas eram 5 cordas. 5 cordas? Só que eu fazia as com 10. Mas a nossa era 5 cordas. Tá, você já tá inovando então. É uma rabeca, né? Uma rabeca. Cedro também. Gente, que lindo. Terminando. Mas isso aí você abre depois ela, um buraco nela? Como é, é feito uma peça só. Isso aqui é uma rabeca mais antiga, faz tempo que eu fiz, foi uma das primeiras. Nossa. Meu, e você deixa isso aí no saco aí, quase no tempo, né? Aqui não tem problema, não. Não? Não terminei, não tem que terminar. Tem uma encomenda, tem 4 para fazer. Tem 4 rabecas para fazer. Inclusive é músico. Os caras que sempre pedem é músico. Os caras que pedem é músico. Ah, mas quem quer é músico mesmo, né? É, quer aquela sonoridade, né? Então a gente faz um pouquinho de cada coisa, né? Ô, Mário, eu já tô vendo um negócio aqui que eu quero que você me explique o que, que como é que é isso. Ah, isso é um covo. É um covo. Pegar lambari. Ah, esse é pra lambari? É, esse aqui é um... Que material que é esse? Isso aqui é cipó, isso aqui tá vendo aqui? Tô. Isso aqui é timupeva.
Timbupeba. É. Ah, eu acho que tem uma pessoa que me falou disse aí esse nome, Timbupeba. Esse aqui é Timbupeba, hein? Mas tá funcionando esse covo? Tá funcionando, tá. Tá vendo aqui, ó? Ah, aqui ali, tem um... ali tem, ó. Isso aqui é o filhote que a gente chama, o filho, filhote, né? Filhote, que ele entrou aí dentro, né? É, o filho, a gente chama o filho, aqui é o covo. Aí você afunda no O filho no, tem no que rio. Entrar aí dentro, né? É, que é o filho. É, ele sai, né? Essa peça do filho aí sai. Sai. É, mas tá amarrado ele... agora. Mas esse aqui é fixo. Ah, esse tá fixo. Tem um que é fixo, tanto que você abre por aqui pra tirar o peixe. Ah, tá. Tem uma tampinha aqui, né? Afunda ele, né? Põe isso lá dentro, o peixe vai entrando, num bari. Aí ele não consegue sair. Então, o sentido da água é assim, né? É. Ele entra, mas não consegue sair. Ele entra, mas não consegue ele sair. Ele não sai, ele fica por aqui por dentro, que aí que se tira ele da água. E você tem que colocar alguma isca nele, não? Às vezes precisa pôr isca, sim. Às vezes? É, não toda vez não, mas põe ele... Uma isquinha aí que o bicho... E aqui essa bagunça aqui... O que mais que tem nessa bagunça? Tudo madeira que eu vou pegando na rua, tudo madeira de refugo. Uhum. Aqui eu vou fazer um móvel, uma cristaleira. Isso aqui é uma sapateira eu vou fazer. Isso aqui tá os remo caiçara, né? Remo... Ah, olha aí. Que desenho bonito que é, tem esse remo. É um remo caiçara. É um cabo de machado feito de batinga. O quê? Isso é um cabo de machado? É, mas é do gigante, então, não, esse machado. Tem que afinar. Não, mas mesmo o tamanho dele... Não, é esse aqui, machado. O comprimento é esse? É. Batinga, né? Madeira. Batinga é madeira. Batinga. Meu, mas eu nunca vi um machado desse tamanho. É. Nunca, nunca. Esse aqui é um guacado vermelho. Esse aqui é um guacado... esse aqui é uma goirana. Goirana, madeira também da Mata Franja, nossa. Tudo aí. Madeira mole e resistente. É, mole não, leve e resistente. É. E aqui eu trabalho, faço meu. Tô fazendo aqui umas caixinhas. Umas caixinhas que eu tô fazendo umas bebidinhas aí pra gente tá vendendo aí, tá muito legal. Você participa daquela feirinha que tem no sábado ou não? Não. É feira do produtor, né? Que tem no sábado, é isso? É, lá na cidade acontece. Tô certo, é esse mesmo? É isso mesmo. Isso aqui é a canoa que eu tô fazendo pra Maria Flor, de canela também, ó. Mas você tá, ela pediu pra você fazer? É, ela tem que ter a canoinha dela também. Né? Então é pra levar pra ela brincar na praia, ela gosta de... É do mesmo ano que ela tem, a Maria? A Maria tem 5 anos. 5 anos. Então é do mesmo jeitinho da canoa grande, né? O mesmo jeito de fazer. Né? Sei, é uma réplica da grande, é uma né? réplica, exatamente. Você tava me falando que a canoa indígena, ela é diferente dessa outra, que o português acrescentou alguns detalhes, né? A canoa nossa era dos nossos antepassados, que eram os tupinambales, eram canoas e um tronco só também. Uhum. Eram compridas, muito compridas, mas não tinha esse formato aqui, não tinha... Isso aqui não era feito, porque eles não tinham ferramenta isso cortante. Isso chama quilha, não? A gente chama isso aqui de dergado. Dergado. É isso aqui que a gente chama de garra da canoa. Garra. Garra. É. O de trás e o da frente chama garra. É. E aí a gente, isso aqui é a linha d'água que a gente fala pra, quando tá fazendo a canoa, né? Mas e como é que a canoa se equilibrava, então? Se equilibrava do mesmo jeito? Isso aí, será que é pra dar mais uma precisão na navegação? Exatamente. Tanto que esse feitio aqui, uhum. esse... bico de proa aqui, esse espelho de proa, esse espelho de popo que tem na canoa, uhum. veio dos portugueses também. Dos portugueses. Eu vi isso no Museu da Marinha, numa embarcação, numa réplica de uma caravela antiga e tinha uns barquinhos assim que levava as pessoas pra praia. Uhum. Não sei se não é bergaminho, enfim. Que tem os mesmos detalhes, assim. Sei. Igualzinho. Então não dá pra falar que não que foi... Que não veio de lá, né? Que não foi a mistura da canoa, né, dos índios aqui com a tecnologia portuguesa. Português, né? Exatamente. Até porque para fazer esse dergado aqui, precisa de ferramenta cortante, aço. E eles não tinham, né? Eles não tinham isso. Como você acha que os índios cortavam? Ah... cortavam... É um mistério? Não, cortavam... Com fogo tudo bem, já dá para pensar algo. Um machadinho feito de pedra. Feito de pedra. É. Tá na USP, tá do sítio arqueológico do Batuba, aqui na Praia do Tenório, por exemplo. As peças estão tá tudo na USP, São Paulo. Tinha machadinha de pedra. Tinha as machadinhas cortadas de pedra-ferro, assim, parece uma faca. Ah, é? Pedra-ferro. É pedra, mas ela tem... parece ferro, de ela, repente. Se você bate na outra, ela sai fogo, assim, ó. Sei. E aqui, onde tem, assim, dois pontos que aqui em Batuba tem, ali na Praia do Tenório, o canto esquerdo. E lá na Ponta Grossa, lá no Saco dos Barroso, lá. Lá tem essa mesma pedra, o único lugar que eu vi, não vejo... Não e vi ela já é meio achatada mesmo? Não. Você tem que ir lascando. E quando quebra ela, quebra em lasca mesmo. Aí fica aquela... Uma faca. Aí ela fica uma faca. Tirava couro de animal. Aquilo lá. Ah, que interessante. Estaqueava couro de animal.
de certo amarrava no cabo, sim, né? Obviamente. Que mais que você faz aqui, Mário? Além dos instrumentos, eu faço... Percussão, não. Percussão, não faço. Não. Isso aqui tudo é cedro, ó. Isso é cedro rosa. Tudo cedro rosa. Até embaixo tudo cedro rosa. E aqui tá o... Como a gente faz a rabeca, né? Tá vendo o desenho rabeca aqui? Vem esculpindo. Ó. Você vai tirando com formão? Formão, era assim que era feito nas nossas rabecas, tá vendo? Caramba. É um trabalho artesanal mesmo, hein? Ô Mário, posso te perguntar? Não sei se você quer falar. Quanto você cobra pra fazer uma rabeca dessa? Eu cobro R$1.000. Rabeca. Mil? R$1.000. E se as pessoas quiserem te encomendar, você faz, não? Faço, tenho encomendo, mas demora um pouco, demora um mês. Um mês mais ou menos? Um mês e meio. Você tem uma prontinha ali? É, aquela que você me mostrou estava sem acabamento. Na verdade, né? Eu tô fazendo uma para mim, tá na casa da minha mãe. Para mim tocar nas folias. Tanto que eu tô com uma rabeca de um amigo lá de Paranaguá, que é o Aurélio, grande mestre também, conhecedor luthier caiçara. E ele começou a fazer rabeca de aro também, sabe? Que nem violino industrializado, com de aro, forma e tal. Mas também você fazia assim, de um pau só, de coxo, né? É de coxo, né? Porque vai acabando, né? As caras faziam assim. E ele... É claro que desperdiça muita madeira você fazendo desse jeito. Do jeito que eu faço, né? Sei. Do jeito que ele faz, não. Uma peça dessa aqui... Uma peça dessa aqui você faz três rabecas. Três? Caramba. Até porque você tira as fitinhas, né? Vai tirando as fitinhas pra fazer o aro, né? Aí no máximo você usa isso aqui pra fazer as três rabecas, as fitinhas, tudo 3 milímetros. E você vai fazer uma partes, só. Faz o braço, você faz uma só. E esse aqui eu faço uma só. Mas isso aqui é uma técnica antiga. Pois é importante, né? E naquele tempo o povo não tinha cola pra colar. E colava com o sumbaré, lembra? Ah, o sumbaré. Cadê o sumbaré? O sumbaré tá ali, ó. Vamos lá. Orquídea, dá um cacho, dá uma flor muito bonita. Então aqui, ó, esse aqui é o sumbaré. Aqui, ó. Sumbaré. Ele tirava esse caule aqui. Deixa eu ver esse mato aqui. Mas já você tem isso aí por causa da boniteza da orquídea. É, aqui, né? É uma orquídea, dá um cacho, vem desse tamanho assim. Aí eles tiram esse caule aqui, você põe no braseiro, fogão a lenha, amolece ele, isso aqui tá bom pra fazer cola. Ele e aí, fica mais velho já, né? É, aí você tira e põe no braseiro do fogão a lenha. E ele amolece, aí sai uma cola. Aí colava para os tampos de instrumento. Ah, assim, era cola antigamente. Você esquenta bem no braseiro. Isso, e aquele mole, líquido que sai já é a cola. É a cola. E cola que é uma maravilha, impressionante. Você já experimentou? Já, né, fizemos uma rabeca uma vez. E eu já usei algumas vezes para fazer artesanato, né? Uhum. É claro que não tem a mesma resistência, assim, igual uma cola industrial hoje, né? Mas, por exemplo, ela é resistente à água ou não? É. E aí era feita, a cola era feita com isso, os tampos, as peças, eram tudo colado com isso aí. E as cordas, naquele tempo não tinha corda, né? De viola para rabeca. Então era ouriço, né? O quê? Ouriço que hoje esse turma... que fica na pedra? Não. Esse que fica na pedra, pro caiçara, é pindar. Pindar? É, não é ouriço. É o ouriço do mato? É o bicho, então, de quatro patas? É, esse, esse porco do mato, esse porco espinga, a turma chama. Pro caiçara é ouriço. É ouriço. É, então a tripa dele é uma tripa resistente. Ah. E aí, como era de comum se alimentar com caça, né? Então eles pegavam a tripa dele. Limpava a tripa e deixava ela úmida, e só limpava. Aí pegava o tucum, que é esse aqui, ó. Ah, o tucum. Você tem tucum aí, rapaz? Esse aqui é o tucum. Tá coberto, meu. Precisa dar uma limpada aqui no terreno, que o negócio tá. Esse aqui é o tucum, né? Então um coquinho, um cachinho de coco azedinho. Isso, é. A gente, de primeira, a gente chupava isso na escola. Hoje em dia a criançada leva chiclete, bala, naquele meu tempo era a casca de tucum debaixo da carteira. E aí do coquinho, do coquinho. É, do coquinho. E aí ele tem uma fibra. Ah, você sabe que os índios no sul da Bahia, eles falaram dessa fibra. Ah, essa fibra. É muito resistente, usava para fazer rede de pesca e linha de pesca para pescar. Era feito com isso aqui. Caramba. Ele é muito resistente. E o tucum é nativo daqui? É nativo. Aí acochava, né? Olha, ele é forte. Ele é forte, meu. Olha só. Só que acochava, ia acochando assim, girava os dedos ao mesmo tempo. Fazia uma cordinha, e trançando, né? Fazia as espessuras da corda, do instrumento. Uh-huh. E aí passava por dentro da tripa. Da tripa. E aí botava uma pedra e com o tempo ia esticando até abracar a fibra. A hora que a tripa abracasse, a fibra era a corda do instrumento.
Era assim que era feito. Isso aí você ficou sabendo, você nunca viu ninguém fazer, não, né? Nunca vi. Não, é. O seu Ricardo fez, a gente trabalhava com ele, e aí nós fizemos uma desse jeito. Pra experimentar. É, fizemos, aí um maestro de São Paulo comprou a rabeca. E a sonoridade? É... Característica da tripa com tucum, né? Sim, sim, não é uma coisa, mas é o que tinha no passado, né? Que legal. E aí as pessoas... Tripa de ouriço, que é o porco espinho, é. Com o tucum dentro pra dar firmeza. Isso. Caramba. E aí, naquele tempo não tinha breu, né? Pra passar no arco de rabeca. Então era jataí, cortava o jataí. A cera da jataí? Aí saía aquela resina, que a gente chamava de regina. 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 É. Saía aquela regina e ali virava, e pegava fogo. O povo fazia até fogo com aquilo, né? E aí fazia o breu, passava no arco pra sair som. E o arco da rabeca era feito de pita, né? Fibra da pita. A fibra da pita? O último pé lascado, que é esse aqui, ó. Ah, é o mesmo do copo. O último pé você tem ele aqui, aí, ó. Mas você não tem o cipó, né? Vivo, pra mostrar. Não. Esse aqui é o último pé. O último pé tem que ter um tratamento pra ele chegar aí? Não. Não. Você corta... Tira na lua, certo? Mas esse aí é ele mesmo, né? Você tirou a casca só. Esse aqui é o último pé, ó. Você tirou só a casca dele. É, só saiu a casca. Só saiu a casca. Esse aqui é o timo peva. Se você esse quiser... aqui é tiririca. Que tiririca? Outro cipó? É, outro cipó. Ele é mais chatadinho. Chatadinho, se você pôr a mão. Ah, esse é chatado. É. Não, dá pra ver. Tá, e se você quiser utilizar isso aí agora pra algum trabalho artesanal, você bota na água e ele volta? Volta. É bom sempre umedecer porque ele seca, né? Uhum. Se você for fazer um balaio, alguma coisa, por exemplo... Senão ele vai quebrar e não vai... Ele quebra, é. É bom pôr sempre na água, às vezes. Até o bodoque mesmo, conhece o bodoque? O que é bodoque? Bodoque é uma tiradeira, naquele tempo não existia estilingue, né? Bodoque é que nem um arco, só que atira pedra. Eu vou falar pra você, eu sempre ouvi falar do bodoque, né? É que eu achava que era o estilingue, mas não é, né? Esse aqui é o bodoque, ó. Só que ele tá seco, eu tô com medo de armar ele e quebrar. Não, mas então não precisa armar, só mostra como funciona. É, ele é que nem um arco, tá? Tá seco. Aí já fez barulho, já né? Já fez, é. Tá vendo aqui? E aqui tem a malinha, né? Casinha, onde vai a pedra. Uhum. E aqui vem e fica aí você um arco verga. Ah, tá. E aí, na pedra. Na pedra. E ele tem um jeito de atirar também. Se você não souber, você estoura a cabeça do dedo aqui. Ele tem um jeito de atirar que você fazer seco o punho, assim, ó. Uhum. Para atirar. Isso aqui matava passarinho, matava até bicho. Não mata isso aqui. É, se o cara tiver uma pontaria boa, ah, né? Ah, mas de primeiro o pessoal era muito bom no bodoque. Sobrevivência, né? Nossa, isso aqui é até coisa de índio. Uhum. Aqui, a herança caiçara, 80% é indígena. É indígena, né? É tudo nosso... E até porque eles ficaram esquecidos aqui, né? Esquecidos no sentido de... Depois da queda da economia, né? Todas aquelas coisas... É, aqui, café, aqui quando não essas... tinha estrada, era o povo ficava esquecido mesmo, ficaram, né? Ficaram... Aqui com a técnica de... Vivendo do jeito que era da pesca, bem da, antes, da, né? Da roça, da agricultura, né? Da caça, muito peculiar, sim, né? Muito uhum. Conhecimento tradicional antigo. E não tinha remédio, o remédio era do mato, né? Ah, falar nisso, cadê os remédios que você tem aqui ainda? Tem alguns aqui. Eu quero saber se você usa ou você tem só. Não, o que eu uso só é a baleeira. Ah, então, vamos falar da baleeira, porque eu sou fã da baleeira, cara. Aqui, ó. Você usa a baleeira? Uso para machucadura. Isso é um. Vamos ver se é esse cheiro mesmo. É um santo remédio para cicatrizante, né? É muito você bom. Machuca as folhas e coloca em cima do. É, ou você pode curtir ele com álcool também, né? Curtir com álcool. É muito bom. Então, agora você está segurando aí num pau, mas a baleeira que eu costumo ver, ela é mais um arbusto, né? Essa tá velha já, né? Esse pé tá velho, né? Eu cortei, né? Você cortou, mas cortei. Então ela é um arbustão, né? Que... Ela dá uma árvore, assim, um arbusto, assim. Um arbusto meio espalhado, né? Cheio de folha, né? Cheio de folha. Não, ela é cheia de folha. Cheia, você nem vê que tem galho ele, lá dentro. Ele quebrou, né? Ele quebrou embaixo, quebrou, eu tive que podar e agora tá crescendo tudo de novo. Isso aí você aprendeu com quem, o uso da baleeira? Isso aí, já os antigos nossos já usavam, né? Cada mamãe sempre tinha álcool com baleeira, né? Ah, sempre tinha? Tinha, é. Botava mais alguma coisa, você lembra? Além da baleeira, não, no álcool? Baleeira. Não. E escuta, a baleeira, eu aprendi que ela é boa para essas coisas de reumatismo, artrite. Também. Você já ouviu? Tinha esse uso? Não. Olha, que eu saiba, não. Quem pode até responder melhor, isso é minha mãe. Minha mãe, ela vem aqui, ela fala tudo que é isso aqui, não sei o que, isso aqui, não sei o que, isso aqui. Ah, é? É, ela vai falando o nome de tudo aqui, né, porque foi criado com isso, né? Aham. Uhum.
Então é, né, Araçá, que é Esse daqui aqui é do Mata araçá, Atlântica, né? Tem é bastante araçá aqui. bastante, bastante araçá aí, pitanga que eu faço também. Isso aqui Pitanga você faz. Ah, você faz muda. é muda de Vocês pitanga. fazem licor de alguma coisa ou não? A gente tem sempre umas coisinhas aqui, vamos chegar, vamos. Vamos. Aqui é minha casa. É, lembra que eu tava falando pra você? Ó, é isso aqui, ó. Ah, é isso aí que você Isso aqui faz. faz. O que você tá vendendo aí? O Aqui que que é? tem jussara, Ah, esse bebida é. feita de jussara. Ah, tem. É um kit com É um vários. kit. Esse aqui um rapaz ganhou uma rifa. Isso aqui é mãe com a filha, que é melado de cana com cachaça. Mãe com a Esse aqui é de filha. goiaba. É tudo batumirim mesmo aqui da região, viu? Que é a consertada que a gente faz. Essa aqui é a Gabriela de Paraty. É a pinga. É, só que saiga de Paraty. Esse aqui é de banana. Ah, de banana. Bananinha, um licorzinho, uma delícia. Aí a Ah. gente faz. Isso aí cê já tá vendido. Quer ver, é o Já dá prêmio, de. né, da É, pessoa. mas nós vendemos um monte desse aqui, dessas caixinhas, vendemos um Mas monte onde você pra vende? ele. Ah, que teve a corrida. Sempre leva, o pessoal sempre compra, sempre. Agora o fogão de lenha ali virou armário, né? É. É, aqui por enquanto tá cheio de bagunça, que nós chegamos aí meio tarde aí, não deu pra arrumar as coisas. Mas aí tem também né? Que é isso aí? É consertado ou não? Essa é consertada. Vamos experimentar a consertada. Será que ela vai consertar eu? Tá meio fraco de cachaça, eu acho. Não, mas é bom que eu vou ter que guiar ainda, né? Eu só vou molhar a língua. Eu vou pedir pra você filmar eu. É só você mirar, né? Não, não vou tomar isso aqui tudo não, cara. Aí, ó. Tá aparecendo? Tá, né? É gostoso. Aí. É, docinha. É Só, gostoso, eu né? não estou sentindo o cheiro da casca de laranja. Nessa Cravo e canela tem. tem. Essa tá sem casca de laranja. Essa tá sem. Cara, olha, eu não vou beber mais porque tá muito gostoso e é fraquinho isso aqui, viu? É É um perigo. o perigo, mas pode pôr mais cachaça nisso aí. É. Que legal. Mas Eu é não sei isso. se você vai tomar, mas Eu tomo. eu não consigo tomar isso aí não. Quer dizer, eu não posso tomar isso, né? Tá fraquinha. Tá fraquinha, tá Tá. fraquinha, tá fraquinha. Tem que pôr Gente, mais essa cachaça. canoa ficou muito linda aqui, viu? A canoa é um objeto bonito, né? Aqui, ó. Aqui na sala, aqui, ó. Opa! E todas aquelas madeiras que eu pego no rua, transformo em móvel, ó. Isso aqui eu fiz. Tudo móvel de refugo, pego um contânia, né? Nossa, que legal, hein? Sofá aqui do Fique Fiz também, né? Ainda não tenho. Móvel de container? É, quer dizer, madeira de container? É, desses contêineres que a turma joga entulho aí na cidade, aí sempre tem Ah, sei, madeira, aí aquele. eu Isso, vou já trazendo tudo aí e entendi. transformo tudo em móvel. E esse aqui é seu também? Não. Esse não. Esse não, Esse esse você não. comprou. É. Esse não. E aqui tem um. Aqui sempre tem um material sobre cultura caiçara, né? Que é isso? É literatura? É, aqui tudo. Sobre cultura caiçara tem aqui, ó, o Cine do Tavares, dos anos 1950, Folclore do Litoral Norte de São Paulo, né? E você vai estudando. E aí tem as danças antigas que desapareceram, a gente vai tentando Nossa, que recuperar, os legal. tocador antigo, os moçambiques, congada de. Aqui tem Moçambique, não? Tem. Chama Moçambique mesmo? Congada. Congada que chama aqui, Congada de né? São Benedito, congada de E essa Bastos. bandeira que tá aqui, Essa é a Fico? bandeira do Divino. E por que que ela tá na sua casa? Porque ela fica em casa aqui. Ela fica na sua casa? Ela é da comunidade do Prumirim, mas ela tá aqui em casa aqui. Ô Mário, você tem algum instrumento aqui que você toca que você podia fazer um sonzinho agora pra gente? Tenho. Tá lá Tem? no carro, vou pegar lá. Vamos lá então. Thank you.
Chama de Rebeca ou Rabeca? Os antigos chamavam de Rebeca, de Rabeca, né? Os dois nomes, usava os dois. Isso. Ai, moreninha, tava eu, meu camarada. Ai, moreninha, nós vivemos juntos. Isso que você tocou, como é que você chama? É uma modinha de fandango. Esse é uma modinha de fandango. Que a turma dança de pares, isso dentro de uma roda? Não, essa aqui é baile, né? É só baile. Baile. Agora tem o shiba, que é o shiba que a turma dança sapateada, né? Aí, isso é o cavaquinho? Isso aqui é um machete. Machete. É. E esse machete aí? Que foi o que fiz, faz tempo. Esse é dos primeiros, criação. É. Primeiro. Aí tem a ciranda, né? Que é uma dança de roda também, assim, né? Viola, machete, rabeca, caixa, pandeira, é a formação do fandango. Que acompanha isso aí. Aí tem o shiba, né? Junto é meu companheiro. Foi num baile de fandango. Laira, laira. No tempo eu me companheiro. Levei a minha morena. Ai do cabelo, cara.
chiado. Aí é o Shiba, né? O sapateado. Tem bate mão também? Não, tem, bate palma. Tem uma parte que bate a mão, né? Bate a mão. É. Tem uma parte que sim. Aí tem a modinha de canoa, né? Essa modinha aqui, o pessoal antigamente falou que era um senhor ali do São Pedro Divino, da Divina. Foi trabalhar em Santos, que era muito comum o povo ir pra Santos trabalhar, né? Nos anos 30, 40, nas fazendas de banana. Era muito comum o povo ir pra lá trabalhar. Aí trabalhava 2, 3 meses e vinha embora. E pra casamento, pra casar, pra fazer, né? E aí ele chegou aqui, ele tinha uma noiva, uma namorada. Aí foi trabalhar em Santos. Quando ele voltou, ela já tinha arrumado um outro namorado. E ela contou pra ele a situação. Aí ele pegou, e aí a música foi ele que fez na época, né? Que era muito comum tocador de viola naquele tempo, aqui no Batuba, rabeca, viola. Tinha mais, né? Porque não tinha rádio, muito, né? Não, tinha a música era feita. Toda a praia tinha tocador de rabeca, viola, pandeiro. Isso é muito comum, era muito comum. E foi acabando, né? E aí ele veio e ela contou a situação pra ele, aí ele colocou: eu vinha vindo de viagem, encontrei com meu amor, disse adeus, peguei na mão, voltei. Ele voltou pra Santos, ficou lá a vida inteira, veio depois de velho, morreu aqui no Periquiaçu de novo. Então relata um caso verdadeiro. Ele contou, ele fez essa moda. Eu vinha vindo de viagem, encontrei com meu amor, disse adeus, peguei na mão, voltei. Aí ele fez essa modinha. Você compôs alguma coisa já, não? Eu tenho uma modinha que eu fiz de canoa, né? Que é, né? Temas dessas músicas são sempre assim. Se você botar reparo assim na letra, o povo fazia a música exatamente o que acontecia. Eles contavam a história dele em forma de música, né? É. E isso que a gente. Porque a música é isso, né? A música é. Mas tem algum tema mais social, mais político, alguma coisa? Não tem. Não, não é costume usar isso? Não. Aí. Não. Mas era muito comum, porque o povo fazia qualquer acontecimento que tinha, tanto que tem. Tem moda de Chibo de 32 da tem, que faz referência à revolução. Tem.
Tem umas modas que o povo cantava, né? Tem muita coisa. Tem a da rebelião da Ilha Anchieta, que fala o nome de todos os presos, o Neco, inclusive, ele sabe. O Neco, marido da Péola. Uh-huh. Na viola. Ele vai ter. Ele vai ter que passar direitinho aí, ó. Ele vai cantar as cantorias bonitas de Chiba. Aí pede pra ele contar da rebelião 32, da revolução da rebelião de 52 da Linchieta, dos presos, e da. Uhum. E da revolução de 32. Então o povo fazia moda. Tudo que acontecia, o povo fazia moda. Então contava a história deles na música, né? Uhum. Isso. Era assim que era. E fazia música do falava da roça, falava dos namoros, falava da pesca, as letras, tudo fala disso, né? Escuta, eu que estou retratando mais, registrando mais a cultura caipira lá de dentro, o pessoal volta e meia fala de assombração. Ah, isso e mesmo. Aqui? Também? Ixi, história de assombração no Brasil inteiro, né? Não, mas como é que são as mesmas de lá? É lobisomem, saci? É, tudo isso. Assombração mesmo, de gente assim que... É, corpo seco tem corpo aqui? Não. Seco, aqui tem corpo seco. Tem a história do corpo seco, tanto que o corpo seco tem a Ilha da Rapada, de que lá os padres levavam as almas perturbadas, que não, né? Uhum. Levava pra lá, pra Ilha da Rapada, e largava lá. Largava lá? Largava, né? Colocavam a pessoa que morria, que era muito ruim mesmo. Pessoa ruim. E mandava. Ah, os mortos que tinha levavam sido ruim. Pra lá. Ah. Levavam pra essa ilha e pra enterrar e enterrava lá. Ah, tá. Pensei que era vivo. Não, enterravam lá. Enterrava lá. É. Porque a alma... O pessoal antigo conta mesmo, que era mesmo, fazia isso mesmo. Isso aí, século XVII, né? 1600 e pouco. Caramba. Agora, eu fiquei pensando assim, por exemplo, como que aqui a proximidade com o mar, se tinha alguma entidade do mar que era assombração, que assombrava as pessoas. Não. Alguma sereia. História de sereia tem muita. Tem muita. O pessoal contava muito isso aí. O pessoal antigo contava. Que via mesmo assim, né? Mas... Porque na verdade é a história que já veio desde aquele período mesmo de colonização, dos piratas, tem toda aquela relação que veio vindo, né? E o pessoal conta, mas o pessoal antigo conta aí mesmo. Os antigos contava que via muito essas coisas aí por fora na época, né? Naquele tempo mesmo. E mas hoje você não escuta mais essas histórias? Não. Por que você acha que acabou? O pessoal não acredita em mais nada, né? Na verdade, né? O pessoal tá tudo descrente hoje, não acredita em nada, né? Nem assombração. Nem assombração não acredita mais, né? Então, foi perdendo essa essência, dessa coisa de a gente... Eu mesmo, a tia Santana ali no Taguá, ali, quando a gente é tudo cuido de gente, assim... 8, 10 anos, 6, 8 anos, assim... Ela contava aquelas histórias de assombração pra gente ir embora e não tinha luz ali na rua do Tenor, ali não tinha nada. Puxa vida. Qualquer folha balançando era uma assombração. Então você quase viu, né? É, mas eu contava cada história. Eu cheguei a ver um negócio muito esquisito duas vezes, né? Uhum. Uma vez lá na praia do Tenório, um vulto passando assim, não só eu, molecada na minha época viu assim, tá todo mundo vivo aí, pode contar. Todo mundo viu a mesma coisa, né? Foi o que é? E viu um vulto passando assim, ó, bem na subida do Tenório, pra praia vermelha, assim. Sim. Naquele tempo não tinha nada ali. Não tinha luz, nada, né? Não tinha aquele monte de casa, era mato, casas. Só mato, aquela estrada não tinha asfalto, era uma estradinha de chão, assim. E a gente viu passando assim, um negócio, assim, a criançada, rapaz, eu viramos e ó, todo mundo, e chegamos ali, tava gravando tudo. Aconteceu lá, viu um negócio que não sabe o que que é. Mas é muito interessante, né? Ô Mário, aqueles outros instrumentos ali, o que é? É um violão? Isso aqui é uma viola caipira, né? Ah, viola caipira. Você toca viola caipira também? Sim, a gente toca na folia, a gente toca com ela. E assim, a gente perdeu, na chegada dos instrumentos industrializados, os caiçaras começaram a parar de construir as violas mesmo, né, deles, né? Sim. De que era de cacheta. De cacheta, né? Desafinada. Tá bem desafinada, né? Essa é mais difícil de afinar, né? Enjoada. É. Melhorou, né? Melhorou. 100% não, mas... É.
Santíssima Trindade. São Sebastião. Mas isso é o jeito que eles tocavam desde sempre. É. Só que é primeiro o mestre canta, né? O mestre, ele canta, ele versa na hora, entra nas casas, né? É. Ele já vai, ele versa na hora. E aí tem assim o contramestre e o que faz primeira e segunda voz. Uhum. E aí tem o Tipe. O Tipe sempre era uma criança. Era uma criança, né? Que faz a terceira voz, né? Você fez aí uma hora, né? É, só que tem que ter uma voz mais. Aí era a bandeira do divino. Aí a Rabeca entra na frente, a bandeira primeiro, né? A moça vai lá, a pessoa da dona da casa pega a bandeira lá fora, vem entrando, né? E aí vem a Rabeca na frente primeiro, aí vem os dois, o mestre contra o mestre, com viola, os dois viola, e a caixa vem atrás. Essa é a bandeira do divino, essa é a fluida divina do Ubatuba. Que é, a formação é mesmo lá do Paraná, de Cananéia. Paraty. Paraty já entra pandeiro. Sim. É um pouco diferente. Você escutou a de Lagoinha e a de São Luís Paraitinga? É diferente a de vocês. Não, é diferente. Tudo são diferentes. E tem o Rosário de Maria, que depois que termina, faz a entrada com a folia. Aí o Rosário de Maria, que é uma ladainha cantada, que a gente descobriu uns documentos dela muito antigos também, trazido por padres franciscanos, mano. Isso aí já. Quer ver? Quando Deus amou o mundo, novo mundo mesmo vivia. Na sua
navegante nas ondas do mar sem guião. Era um pobre navegante nas ondas do mar sem guião. De Carão quando chegou ao Rosário de Maria, e acharam Porto Seguro ao Rosário de Maria. Esse é o Rosário de Maria, que é uma ladainha cantada. Aí tem o Bendito, tem Despedido, tem várias outras cantorias, né? Ô Mário, como que é a religiosidade sua? Como que você vive ela? Tá, assim, a minha família, né, são católicos, né? Essa é a minha família já vem de tradição. A cultura popular brasileira tem essa relação, o catolicismo, né? As manifestações, né? Eu só não sou um praticante hoje, assim, não vou nas missas, né? É muito raro, assim. Mas eu tenho isso como devoção, assim, dentro eu levo o catolicismo como... Esse lado popular, né? Sim, exatamente, né? Que tem esse vínculo diretamente, né? Uhum. Tudo que a gente faz com as danças São Gonçalo, por exemplo, que é uma dança sapateada que dura 4 horas. Aqui dura 4 horas? 4 horas, é uma promessa. Antigamente disse que era a noite inteira, hein? É 4 horas a dança. Tem as 3 voltas aqui, não? Tem andurinhão, tem andurinha faz verão, enfim, tem todo um... Uma coreografia bem, bem, é muito raro acontecer assim, a dança São Gonçalo aqui, é só quando é uma promessa, uma, né? Promessa, alguém pede. E aí a graça é alcançada, aí fala pro mestre São Gonçalo e vem, toca, chama os camaradas, as moças, né? E faz aquela dança para pagar a promessa. Aí tinha mestre que não gostava de misturar o profano com o religioso, né? Que não era São Gonçalo, pegava cada um para sua casa, acabou, não tinha bebida, não tem nada, né? Uhum. E tinha mestre que não, que o pessoal pegava, o dono da casa pegava o santo, rolava o santo na toalha onde ele estava e guardava com o Roberto, que era pro santo não ver o baile. Aí o fanango amanheceu de... Legal. Ô Mário, e você? Hoje você tá com quantos anos? 43. 43. Sonhos? Sonho todo dia. O mais, aquele mais recorrente. Eu sim, esse negócio de, né, sonhos. Eu vivo o dia a dia. Eu faço, eu tento fazer aquilo que eu acredito no dia a dia, aquele que eu já estou trilhando, o caminho que estou trilhando para que amanhã seja melhor. E assim vai, eu não penso lá na frente, entende? Assim, aquilo que eu faço dia a dia, já para mim já é um sonho, assim, já o que já vem acontecendo de melhor forma. Isso dá resultado, né? Não penso nada de futuro, não penso nada. Acho que tento fazer faço hoje da melhor forma possível, que não agrida as pessoas, que não magoa as pessoas, que para que amanhã, né, faça o melhor, enfim, e assim vai. Eu acho que tudo que a gente... E tudo tem relação com a cultura popular, assim, do que eu vivo. Esse é meu mundo, é meu universo, é o que eu acredito. É o caminho que eu acredito, que é a educação, é a cultura popular. Né? Mas é isso, eu luto por isso, assim, né? Faço parte de movimentos que tem esse foco, né? Então, esse caminho. Eu escuto muito o pessoal falar assim, ah, as coisas estão acabando, né? Desse lado da cultura popular mesmo. Eu queria que você falasse a sua opinião. O que você acha que está acontecendo? Eu vou falar da cultura caiçara que eu conheço. Assim, sim, é, né? O que você vive. É. Sim. Eu acho que vem sofrendo transformação, assim, mas que ela está acabando, sim, eu, pelo menos aqui em Ubatuba, não. Está muito forte. E muito pelo contrário. Está acontecendo de forma espontânea novamente, que é uma coisa que ficou adormecida num período grande, assim, de uns 10 anos, assim, principalmente a folia, né? As corridas de canoas mesmo, né? Mas agora não, ela veio com uma tal forma de jovens se envolvendo, que eu acho que é isso, para mim é um sonho, dos jovens se envolver. A ideia não é só ver gente de cabelo preto, né? Branco. Mas, de cabelo branco, mas também gente de cabelo preto participando, né? Legal. Então isso é muito importante, acho que isso aí, esse é um sonho. Isso. Ai, moreninha, tava eu, meu camarada. Thank you.
fazemos churrasco no mundo.